Fala galera do YouTube, Siri, estamos aqui com vocês e sejam bem-vindos à parte 3 do detonado do Batman Arkham Origins. Galera, eu tô gostando pra caramba desse jogo. Ele tá lindo, ele tá bonito, o que que eu posso falar? Tá show de bola. Pelo jeito, essa equipe fez um trabalho muito bom. A história tá legal, são 8 assassinos que estão atrás da gente por enquanto. Não achamos ninguém. Eu tô feliz de ter trabalho agora. Mas você não acha estranho? A gente nunca fez. E aí, galera? Beleza aqui? Pode rezar, aberração! Aberração, é? Já falei, aberração é sua mãe, cara. Isso vai me dar uma forcinha. Tá, é. Então vem. Nada de tempo. Oh. A gente dá conta. Tchau. Cadê a antena? Cadê a antena? Olha só quem apareceu. Imagino que você pensou que pode me enfrentar. Vá em frente. Quero muito acompanhar seu fracasso de perto. Porta trancada. Super rapel. Ei, não consigo subir aqui? Vai, sobe, Batman. Como que eu consigo subir, cara? Já vai desistir? Eu compreendo. Desafios assim não são mesmo seu ponto forte. Cala a boca, cara. Vou achar a entrada, calma. Fiz merda. Oh. É difícil para você quando o cérebro é mais importante que a força. Ah, típico. É, essa aí é a opção dos controles, né? É para inverter e não inverter, né? Para que usar recursos cognitivos em um problema se você pode apelar para a força? Pronto, bitch. Como assim? Ainda tá rodando? Oh. Pronto, agora sim. Fica calado que eu tô indo te buscar, maluco. Tô indo te buscar. Acredito que... Quer saber? Se você pedisse educadamente, eu abriria pra você. Cala a boca, cara. Agora já era. Acho que tem mídia física. Procura nas lojas Saraiva, uma coisa assim, Saraiva. Eu devo dizer parabéns. Talvez você não seja tão estúpido quanto eu pensava. Por que está fazendo isso, Enigma? Você é direto, gostei. Vou ser franco, então. Quero a limpeza de Gotham. Ela está cheia de brutos que controlam as coisas com violência e intimidação. Você não respondeu minha pergunta. Por que você não me deixou terminar? Quero me livrar deles, Batman. Para melhorar o padrão intelectual e moral de Gotham. Mas eu não sou um brutamontes como você. Eu sou muito mais refinado. O que você está fazendo é a mesma coisa que roubar. Não há nada digno nisso. Uma resposta previsível e banal.
Desative o sinal de interface. Agora eu posso acessar o cartão SIM que peguei do traficante de armas e invadir a comunicação do Pinguim. Se envolvido nisso, eu cairia fora da cidade. Alfred, tem um sinal dos capangas do Pinguim, mas não é associado com nenhuma frequência conhecida. Ah, sim, vejo aqui. Parece que o Pinguim possui sua própria rede sem fio privada, usando transmissores e laptop como estações ad hoc. Ele envia as frequências para seus homens por rádio bidirecional. Há duas dessas estações de comunicações perto daí. Ótimo, marque-as no meu mapa. Se eu encontrar e invadir esses walkie-talkies, posso triangular a posição do Pinguim. Walkie-talkies. Quero subir de nível, cara. Ah, porque exigindo que seja isso aqui. Movimento. Depende dos controles principais. Chute planado. Visão desativa, ative o sensor do capuz para revelar informações táticas importantes. Chute, chute legal, né? Que é isso? Eu posso escolher qualquer um? É isso? XP adicional. Deslizar, movimento furtivo, como que eu faço para comprar? Tá mandando ok, tem uma Olha só, agora sim. Tap, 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 tap. Contra-ataque continua, beleza. Por que eu não consigo comprar? Classificação 3. Eu quero comprar esse negócio. Pra lá. Tudo bem mais rápido, cara. Você não devia ter comido aquilo da lixeira. Eu falei que o cheiro tava estranho. E o que eu ia fazer? Eu falei que o cheiro tava estranho, cara. Deixa eu ir. Os germes. Carioca, cara. Batman carioca. Tchau pra vocês. Ah, a igreja do Batman Arkham City? Não é aqui, é só pra me lembrar, gente. O negócio é o seguinte. Olá, tudo bem? Você sabe, você não brincou, era ele mesmo. Nossa! Caramba, hein? Solta no chão. Solta no chão. Viu? Tchau pra você. Bom, subir de nível tá me enchendo o saco, cara. Eu quero subir, vai. O que merda é essa, cara?
quero subir, não me deixa. Ah, sai, minha mulher. Sai, sai. Deixa em paz. Não quero subir de nível. Aqui, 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 aqui. Vamos usar. Tenho que achar a próxima estação de comunicações, então poderei triangular a posição do pinguim. Atrapalhar nosso carregamento. Salvar a própria pele. Então, da próxima vez que inventar uma história, torça para que a pessoa que esteja ouvindo seja mais burra que você. Não tem ninguém mais burro que você. Senhor Cobblepot, juro que era um morcego. Ele jogou o Rick do telhado da Torre do Relógio bem na árvore de Natal. Não me importa o que você acha que viu. Se você não voltar aqui com meu dinheiro em 10 minutos, eu vou arrancar os seus olhos. Você nunca mais precisa se preocupar em ver nada. Estamos entendidos? Sim, senhor Cobblepot. Desculpe, senhor Cobblepot. Desculpe, senhor Cobblepot. Estão falando que tem o pessoal do Pinguim na vizinhança. E a gente tem que procurar eles. Essa porcaria vai acontecer justo hoje. Pode ser um monte de tiro. Não posso ser! Tô perto. É aqui mesmo. Subir de nível tá me enchendo o saco, gente. Novo, vai. Que isso? Combate. Ok, acabou. Para de me incomodar. Atenção, todas as unidades. Precisamos de todos em ação. 10-10 até segunda ordem. Peguei o filho da mãe. Pera aí, maluco. Nossa senhora. Cara, tá lotado, hein. Agora é você, maluco. Isso. Fica quieto. Precisava me incomodar? Não, né? Certo, pessoal. Escutem aqui. Eu sei que eu devia cancelar nossas lutas do Boiler Deck deste ano, depois do que aconteceu hoje no Jezebel Plaza, mas aí só pra mostrar você, como sou legal, do Final as lutas continuam. Então, vão para o navio agora mesmo, se quiserem fazer suas apostas. O pois Pinguim claro, está se escondendo em um navio velho. Não é à toa que ele foi difícil de achar. Os atrasados.
Vai, vai, Batman, vai. A galera nos comentários tá dormindo já. É isso aí. Vai do Sirius. É assim. À noite, todo mundo assiste quietinho. Mas beleza, galera, não tô lendo os comentários porque é um detonado e vai ficar gravado nos dois canais aí. Tem pessoas que não gostam quando ficou lendo os comentários. Tem atiradores por aí. Pra me aproximar despercebido, devo neutralizar em silêncio esses atiradores. Ficou maluco, cara. Vou matar em silêncio. Ai, vou te encontrar. Vou te encontrar e se machucar sem dó. Ai, tô ficando de saco cheio. Bom. Headshot. O poeira saiu da toca. Peguei você agora. Ai, cara, tem muitos. Não, não, não. Volta, volta. Cancela, cancela. Caramba, hein? Ele tá por perto. Ele ficou maluco, ó. Vaza, vaza, vaza! Não, cara, caguei. Ai, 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 ai. Pena que você tá morto. Você valia mais vivo, na verdade. Uhum. Ok. Missão fracassada. Beleza, cara. Fazer o quê? Acontece! Acontece. Tenho que achar a próxima estação de comunicações, então poderei triangular a posição do pinguim. Ah, tu tá de brincadeira comigo? Caramba! O que que eles fizeram aqui, cara? Blá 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 blá, eles ficam falando mesmo, hein, cara.
galera nossa na Black Gate por causa da... Preciso invadir o cartão SIM do rádio. É isso? O que você acha que é? O Darth é um império do crime, não é bolinho. Vai ver, ele tá começando a pirar. É melhor a gente falar de outra coisa. Alguém pode escutar isso e a gente acaba boiando no rio. Ok. Tinha que salvar aqui, cara, pra já ir pro barco. Certo, pessoal, escutem aqui. Eu sei que eu devia cancelar nossas lutas do Boiler Deck deste ano, depois do que o pinguim está se escondendo em um navio velho. Não é à toa que ele foi difícil de achar. As lutas continuam. Então, vão para o navio agora mesmo, se quiserem fazer suas apostas. Foi claro? Ótimo! Agora deixam-se. Não vou esperar os atrasados. Vai, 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 vai. Vamos mais rápido dessa vez. Tá por aí, tá ligado? Caçando a gente, um por um. Quem tá por aí? O morcego, idiota. E ele não vai parar... Morcego, cara. O Batman. Esse morcego é só uma lenda. Tá brincando? Não. Opa! Guarda, quando nada vai acontecer. Isso é o que você pensa. Ah, terror! Já ouviu falar desse... Toma. Acabei com ele! Vai pra lá! Aproximar despercebido, devo neutralizar em silêncio esses atiradores. Fica no chão. Para que espera, eu posso explicar. Explicar nada. Vai explicar nada. Tchau. Sei. Salvando, agora que tá salvando de novo, cara. Oh, como assim, cara? Bora. Pegar um por um, cara. Único jeito. Para derrubar. Vamos derrubar ele sem chamar atenção, né, cara? Isso é difícil. Vai ser difícil isso. Vamos ver. O que que eu posso fazer? Thank you.
direto na cabeça. Já chega de brincadeira. Acho que veio dali. Opa, tem que ter vindo de algum lugar. De onde saiu isso? Cara, tem que matar os snipers. Vou achar aquela coisa e fazer picadinho dela. Tenta derrubar esse cara. Já é. Duas granadas? Só pode, pode funcionar. Caraca. Menos um. Menos um sniper, né? Eu não consigo subir. Sobe. Nossa, tem muita gente aí. Nossa. Tem um tanque no meio. Sniper ali. Nossa senhora. Venho correndo pra cá. Meu dia de sorte. Me viu, beleza. Bom, onde tem menos risco é com aquele cara lá. Ele tem menos risco, cara. Peguei ele! Preciso de ajuda! Já era. Próximo. Vai. Tô mal, mas tô terminando já. Ele subiu. Cara, você se enganou. Ele já era. Opa! Eu sei que eu ouvi. Ali. Ele deve estar por ali. Ah! Acho que veio dali. Veio daqui. Tenho certeza. Fica pronto, ah, cara. O coelho saiu da toca. Peguei você agora. Ai. Veio daqui, tenho certeza. Tá esquivando o quê, cara? Ai, tô ficando de saco cheio. Era pra me assustar?
É, a galera tá dormindo mesmo. Mas eu tô jogando, cara. Tô gostando. Terminar essa fase aqui. Ah, cadê você? Sei que você tá aí atrás. Ah, cara, vai. Separa, separa logo. É complicado, hein? Tem um sozinho, cara. Nossa! Tenta sair dela! Por aqui! Ele tá bem aqui! Tô cego! Ele tá fugindo! Nossa senhora. Mas o que? Oh, que merda, cara. Peguei você agora. Vou te encontrar. Vou te encontrar. Ai, tô ficando de saco cheio. Eu também. É ele! Ele tá ali! Aquela coisa! Hã? Tchau. Atirem nele! Atirem nele! Atirem! Pronto. Terminei. Tchau. Carrega tudo agora. Onde que é, cara? Sobe. Onde que é, cara? Não é aqui? Alguém trouxe um morcego pra uma luta de facas. Aham. Bom, é isso aí, galera. Fica por aqui. Mais um episódio finalizado. Daqui a pouco eu tô de volta com o episódio 4 e o final pra hoje. Não pra hoje, pra agora, né? À tarde eu volto a fazer o 5 e mais pra frente, beleza? Já tô de volta. Obrigado a todo mundo. Se quiser acompanhar, tá programado já no canal. Falou!